galera do YouTube, tranquilos? Teacher Dalmi com vocês para mais uma aula. A aula de hoje, vamos falar sobre o verbo get e o verbo take, tá? Esses dois verbos fazem uma confusão danada na hora de usar, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos tentar entender agora como é que se usa esses dois verbos, ok? Get and take. O get, geralmente, ele é usado como um verbo passivo, tá? E o take é geralmente usado como verbo ativo. Nem sempre vai acontecer isso, tá? Mas na maioria dos casos é basicamente isso aí. Então vamos ver lá como é que se dá aqui o exemplo. Get. Number one, I got a raise. I got a raise. Ou seja, você recebeu um aumento. Por que que é passivo? Porque esse aumento, você não se deu esse aumento. Te deram esse aumento. Então, entende-se como passivo. I got a raise. Em todo caso, não caberia aqui take. Se você disser que... Porque aqui é o passado, né? O verbo get, o passado, é got. E o verbo take, o passado, é took. Então, se eu colocar o verbo take aqui, não tem sentido. I took a raise. Não faz sentido nenhum em inglês, tá? Então, tem que ser I got a raise. Number two. She got the mail. She got the mail. Ela pegou as correspondências. Ela foi lá na caixinha do correio e pegou as correspondências. Então, she got the mail. Então, she got the mail. Então, eu uso got também, não uso take aqui. Number three. I got a Coke. How much is it? I got a Coke. How much is it? Você foi a um restaurante, sei lá, e aí você tem um lugar lá de refrigerante e tal. Durante a sua refeição, você viu que o garçom tinha sumido, você levantou, foi lá e pegou uma coca, tá? E aí o garçom veio te cobrar seu almoço, né? Aí você lembrou, falou, olha, eu peguei uma coca, tá? Então anota aí, quanto é que é? Eu peguei uma coca. I got a Coke. How much is it? Tá? Tem que ter cuidado, porque numa frase desse tipo aqui, I got a Coke. How much is it? Ah, eu peguei uma coca lá. Quanto que é aí? Ah, é tanto. Tô pagando aqui. Se você usar o verbo take aqui no passado, que seria took, I took a Coke, não vai soar bem. Quando você fala I took a Coke, isso quer dizer que você passou a mão, você roubou uma coca, tá? Então tem que ter cuidado no uso disso aqui. Se você estiver num restaurante e tem o lugar de você ter acesso, né, a refrigerante, cerveja e outras bebidas, se você vai lá e pega um, você avisa pro garçom, I got a Coke, I got a beer, I got a wine, para ele anotar. Agora, se você fala, I took, geralmente, você não vai falar para ele que você took a beer, took a Coke, took a wine. Então, você pegou, você roubou. Então, isso não é muito legal. Não é muito legal fazer isso, não. Então, a gente não pode roubar, né? Então, vamos got e not took. Ok? Agora, com o verbo take. Number one, did you take the pill? Did you take the pill? O take é ativo, né? Por que aqui eu estou dizendo que é ativo? Porque você tomou o remédio, tomou os comprimidos, né? Essa ação de tomar esse comprimido é você quem faz. Então, por isso que a gente fala que é ativo, tá? Então, o take está sendo usado numa ação ativa. Did you take the pill? Did you take the medicine? Tá? Então, você tomou o comprimido? Ok, number two. It takes me 30 minutes to get ready. It takes me 30 minutes to get ready. Ou seja, leva 30 minutos para eu ficar pronto. Então, eu gasto 30 minutos para ficar pronto. Esse takes me é o quê? Ativo. Ou seja, esse tempo aqui, eu que estou levando, eu que estou gastando esse tempo para ficar pronto. Tá? Então, é assim que se entende mais ou menos o uso do take e do get. Number three. That man took your car. That man took your car. Olha só como eu expliquei agora há pouco sobre a coca. Olha essa expressão aqui, essa frase aqui. That man took your car. Aquele homem pegou o seu carro. O que você entende sobre isso? Quando alguém fala isso. Que alguém roubou o seu carro. Tá? That man took your car. Call the police. Ok? Então chama a polícia porque o cara levou o seu carro. Tá? That man took your car. Você pode usar take nesse caso? Pode. Se você pedir, né? No caso aqui, se você pedir o carro emprestado,
Oh, I'm going to take your car because, you know, I borrowed it from you. Eu peguei emprestado, então eu vou levar seu carro. Tá, você pode usar o take. Mas geralmente, quando você usa o take nesses casos, é porque alguém fez algo errado. Então, that man took your car. A não ser que você fale assim, você explique essa frase, né? Porque essa frase sozinha, ela está dizendo o seguinte: alguém roubou seu carro. A não ser que você fale assim, olha, aquele cara lá, que é o mecânico que vai arrumar seu carro, ele veio aqui e levou seu carro. Ah, tá. Então tudo bem. The mechanic came here and took your car. Ah, tá. Então beleza. Mas a frase sozinha, ela passa a impressão de roubo, tá? The man took your car. O homem roubou seu carro. Ok? Valeu, galera. Então a aula de hoje era essa aí. O uso de get and take. Eu espero que agora tenha ficado mais claro. Se não ficou ainda, assistam de novo várias vezes até entender direitinho, tá? E foi isso aí. Se gostaram, então, se inscrevam no canal, dê o seu like, acione o sininho. E por quê? O like, gostar, né? Se gostou, é bom, porque me ajuda a crescer no canal. E o sininho é para te avisar de notificações de chegada dos outros vídeos, ok? E não esqueçam, compartilhe o vídeo com os amigos, tá? Mande para todo mundo, todos os amigos. É bom que todos vão aprender inglês, ok? E caso queiram, my Instagram is Teacher Dalmy. Alright? Follow me. Okay, guys, I'll see you tomorrow. Okay? Bye!